no baile, na treta que capa tropa. Daquele jeitão de sempre, essa porra não explica. Não sabe, não se envolve. Não vou te explicar o que pode ou não pode. É muito pra entender, ela ainda se envolve. Pique de bandida posando com a minha nove. Obrigado pela dica, valeu. Eu ganhei uma bag, agora eu tô feliz. Obrigada, minha princesa, tem que fazer esse free. Você dispensou, a família precisava muito até ganhar isso daqui. É que o bagulho é muito doido na minha vida. Eu tô ligado que geral passa problema por aqui. E você sabe que a gente tem que enfrentar. E quando enfrenta mesmo fica fácil pra fluir. E tá na nossa mente, então você nunca vai pra frente. Se você achar só atrasado, por isso que pensa que você só é capaz. Pensa independente do que viver na frente. É, o bagulho é isso mesmo, pega pedra no seu caminho, construa um castelo. Não sei o que eu tô falando, mas eu falo com meu coração. Mesmo que às vezes eu sou um amelo. Muito obrigado, você dispensou. Tá ligado, eu sou sereia da tropa da sessão. E pra quem não conhece, vai no Instagram e dá um like. Quem gostou desse frio, bate na palma da mão.